O ministro Marco Aurélio Melo, do Supremo Tribunal Federal, rejeitou o recurso para que o goleiro Bruno, condenado pela morte da modelo Elisa Samúdio, voltasse para a cadeia. O pedido foi feito pela mãe de Elisa, Sônia de Fátima Moura, que atuou como assistente de acusação. No mês passado, o ministro Marco Aurélio concedeu liminar para que Bruno aguarde em liberdade o julgamento de segunda instância. O goleiro estava preso desde 2010. E foi condenado em primeira instância a 22 anos de detenção pelos crimes de sequestro, cárcere privado e morte de Elisa Samúdio. No recurso, a mãe de Elisa afirmou que Bruno é uma pessoa fria, violenta, dissimulada, com personalidade desvirtuada que foge dos padrões mínimos de normalidade. Disse ainda que, em liberdade, ele representa um risco à vida do neto dela, filho de Bruno e de Elisa. O goleiro declarou que vai jogar no Boa Esporte de Minas Gerais. Depois do anúncio, a página do Boa Esporte na internet foi atacada por hackers e uma empresa retirou o patrocínio ao clube.